E aí galera, tudo bem com vocês? Vou mostrar aqui mais um inbox que eu acabei efetuando uma compra no Mercado Livre, né? Eu estou prestes a montar um sonzinho básico no meu carro, né? Eu gosto de ouvir um bass, um grave bacana. Um colega meu me recomendou esse SD, né? 1200. Disse que é muito bom, né, para grave. Eu usava um desse aqui, mas era um 800. Eu usava numa caixa trio. Muito bom. O ruim era que tinha acho que 2 coolers na frente. E aí ele fazia uma zoada tremenda, né? De uma ventoinha. Mas o som era bacana. Não consumia bastante bateria. E eu gostei. Aí efetuei essa compra agora. Esse SD 1200, né? Depois de ligado eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês. E esse aqui é um cara preta que eu comprei no Mercado Livre também. Pesquisei uns 5, 6 dias porque eu achei o valor bem alto, né? Assim, perto de um alto-falante de 12. Eu paguei nesse aqui foi mil. Ou se for 1000 mesmo. Eu paguei nesse aqui foi R$ 389 depois de muita pesquisa, né? Aí chegou rápido, chegou muito rápido. Chegou, foi menos de 3 dias, né? Chegou bem rápido mesmo. O módulozinho demorou ainda uns 8 dias, mas esse alto-falante aqui foi 3. Vamos abrir aqui para poder conferir. Eu ia pegar um de 600 RMS, mas preferi pegar um de 800, bobina dupla. E eu tô doido para poder ver esse bicho batendo, ver se realmente é o que dizem, né? Porque eu ia comprar mesmo, era um Pioneer, né? Mas como diz que a qualidade de um Pioneer nacional não é muito boa, eu resolvi comprar esse bombe aqui. Acredito eu que daqui para amanhã eu vou estar fazendo a caixa de grave. Tá fazendo a caixa de grave, estudar sobre a litragem dele e depois ligando, colocando para tocar. O bichinho é pesado e bonito, 7 kg mais ou menos. Deixa eu ver o que veio aqui dentro aqui. Somente a caixa. Isso aqui eu não sei o que é, deve ser nada, só mesmo uma propagandazinha, né? E eu deve ser até para poder fazer o corte da caixa. Bacana, gostei. Veio também um manualzinho, bicho papão, subwoofer. Ah, sim, veio que sim, veio as medidas da caixa. Bacana, essa era a minha dúvida, da litragem correta. Muito bom. Creio que amanhã eu vou estar inicializando a caixa. Olha só, galera, muito bonito mesmo e pesado. Quero ver ele batendo. Não é bem flexível não, ele é um pouco pesado, mas bacana. Tá aí, escordoalha. Aqui é 8 de maio de 2017. 800 RMS, né? 4 mais 4 ohms, que é bobina dupla.
bacana. Depois desse só tenho 1.200. Tenho 600, 800 e 1.200. Em breve vou estar fazendo um videozinho para poder mostrar para vocês como é que ficou. É isso aí, galera. Até mais. Abração. Não esquece de dar o joinha. Quiser compartilhar, se não é inscrito, se inscreve. Em breve tem mais vídeos aí. Tô aguardando uns 69 aí. Assim que chegar, eu faço um novo vídeo. Eu tô montando o projeto todinho, comprando no Mercado Livre, né? É onde eu estou encontrando os preços mais em conta. Então até mais. Abração.